E aí, galera do Drag Club? Falei antes do Candy. Fazer o quê? Né? E aí, galera? Estamos aqui em casa. Participando de mais uma. Ah! Estamos aqui hoje na minha casa novamente. Meu KM, um cabo Cloud, Fence, usando dois canários. Vou falar mais um mix pra vocês. Na presença do Caneda, do Alexandre Salles. O mix de hoje é Blueberry com Orange Peach, da Miso e Nacla Mix. Pode falar? Pode. É... Primeira puxada. É. Te deixou uns 2 minutos cozinhando aí. Né? Precisa de mais tempo cozinhar aí, mas... Vai dar um jeito. Então... É, a gente esqueceu de gravar o Hot Pack. Mas estava pronto, a gente... Ah, vamos gravar aí? Vamos? O importante é passar a informação. Ah, acho que o Hot Pack... É um pouco tanto convencional fazendo mukabô com o Kalau, né? Acho que a galera deve saber mais ou menos como fazer. É, não tem alguém deve ter. Ah, eu faço uma review depois, mostrando certinho pra galera aí que tem alguma dúvida. Ou se não, a pessoa pergunta pra mim mesmo, eu mostro, posto alguma foto. Não tem muito segredo, mas armar o Kalau, né? É, e é daquele jeito que eu sempre preparo, que o Caneta preparou, mas ele também prepara igual eu, então foda-se. É. Fumo bem solto, mais ou menos a altura da borda, um pouquinho mais. Daí dá uma prensada até a altura do pino, quase. Fica um pouquinho alto, só para o calor pegar melhor. É isso aí. E aí, fala um pouco do fumo aí. Bom, primeira vez que ele falou, você faz lá orange peach com blueberry. Achei meio aleatório, mas o cheiro tava muito bom. Daí que coloquei no wash assim, pensei, bom, vai ficar gostoso mesmo. Não deu outro, o sabor fica tipo... Bem diferente do mix normal. Eu achei que é um fumo que deve ficar um pouco enjoativo depois de um tempo. Porque é a primeira vez que eu fumando ele assim. É, tipo, eu já fumei ele várias vezes, mix aí. Mas tipo, não é um negócio que você fuma que direto. Tá na ansiedade, sabe? Né? Ainda acho um negócio que dá pra você fumar tipo, direto, sabe? No caso, você ter só esses dois fumos, não dá pra fumar mais dois sorts separados, eu acho. Na opinião. Ah, dois sorts eu acho que é o limite. A blueberry sozinha já dá pra ele enjoar. Ah, não, isso é. A blueberry ela é bem doce. É que eu não soube chegar em pêssego, tá ligado? É, eu não cheguei a fumar o mix, mas... Vendo assim, separado, a blueberry ela já fica bem doce. Ah, isso é. É um doce com mais doce ainda, tá ligado? Aí fica aquele negócio bem... Mas tipo... a blueberry tem um toque azedo. É, pior que a... Eu também achei que a orange peach também tem. Por causa da orange. Eu não achei muito não, eu achei ela muito é que, na verdade, doce. Ela é doce, mas tipo, eu acho que ela puxa um pouquinho do... Não é só assim, uma coisa mínima, tá ligado? Quase imperceptível. É, quase na perceptível. Na fumada não dá pra perceber. Aí junta com a blueberry, tá ligado? Ressalta um pouco dos dois, né? Eu acho. Ficou da hora. Aí não tá acendendo... Só que eu não achei que dá pra separar muito bem não, os dois. Eu consegui separar bem. Eu achei que ficou meio juntão, assim. Sentiu que toquezinho azedo do blueberry, quase nada do doce do blueberry, e aquele orange peach. Tipo, se você separar a laranja do pêssego, que o orange peach eu sinto ele direto. Eu sinto laranja e o pêssego. Eu sinto todos os dois. Não, é que tipo assim, tem aqueles fumos que você pega e vai fumar, você difere certinho o que, que é o que, sabe? É, você pega o último mix que a gente fez. É, bem isso. Agora esse aqui eu achei que não é tão, sabe, tão separado assim, né? Dá pra você diferir qualquer mistura, você consegue diferir um pouco dos dois. É, só que ainda assim esse não tá tão separado assim. Né? Ele tá bem comum, é um mix comum que tá separado mais ou menos. Não achei que tá tão foda assim. Ah, eu... Não faço uma diferença tão grande assim, tipo, mix comum e mix... Não, mas eu falo só comentando, sabe, uma coisa tipo... É aquele mix que você falou, ah, separei certinho, sabe? Dá pra você sentir primeiro, sei lá, o orange peach, depois a blueberry, sabe? Não dá pra você falar exatamente assim, ah, é, aqui você separa isso, aqui você separa aquilo. É igual o cojumbo, que você puxa coco e solta limão, sabe? É. Mas o que eu achei agora, eu puxei, puta, dessas duas que eu puxei, a primeira veio o gozo pêssego no final, agora veio o gosto da blueberry no final. Mano, você tá mutante, hein, bicho? Ah, eu não sei, eu não tinha puxado essa. Vai um pouco do pulmão. Ah, mas, diferentes opiniões, né? Diferentes opiniões.
É o que importa, cara. Informação. Porque eu curto muito pêssego, né? Depois que eu fumei pêssego da Misos puro. Também? Quer fumar sabão? Não, não tá certo, não. É, não, mas ela tá com o gosto mais do pêssego mesmo. Tá, tá. Ela tem o gosto da blueberry meio fraco e dá o gosto do pêssego no final mais cítrico, assim. Mas ficou bom. Ah, eu gostei. Tipo, na dúvida? Muito justo. O calote ficou bem leve também. Ah, fica. Fica retardado, velho. Nossa. Mas então, algumas notas, pra não demorar muito também essa review, né? É, apesar que tá curto porque a gente ia gravar Hot Pack, né? É, isso é, isso é. Ah, mas é interessante dar uma agilizada, né? Às vezes uma review. É. Tanto faz. Então, eu achei o seguinte, bicho. Esse fumo. O corte. É. Ah, tipo, eu picotei o fumo, então ficou muito fácil. É um fumo simples, né, cara? É. Não dá pra você falar que difere muito das outras, porque não deixa de ser NACA, NISO, NISO. É, nacional. É. Então, passa muito normal. Tem aquele corte grande. É um fumo bem doce. Ficou um mix bem doce, né? É. Enfim. O corte, tipo, padrão, só que eu picotei, daí, tipo, dá pra dar um... 8, 9, que ficou muito fácil de preparar. Ah, não, isso é, cara. Isso eu senti diferença. Eu até queria perguntar. Como que você que se corte aqui? Tá diferente, você tá cortando o fumo, né? Tô. Olha só. É, eu já comprei a tesoura pra... Eu comprei a tesoura pra isso mesmo. Eu comprei a tesoura pra... E o pior é que você falou que a Starbucks fica boa, né? Pra fazer isso. Starbucks... Eu odeio o corte da Starbucks. Daí eu vou e faço o meu corte. É, muito bom. Aqui a gente gravou também, você fez, né? Você picotou? Eu não gravei, mas eu picotei. Aquele dia da Starbucks Chocolate Strawberry. Então, o corte seria um 9 porque eu picotei, que daí fica bem mais fácil, mas o corte é padrão, vocês conhecem? Seria um 7, na verdade. Porque o da Nacla Mix eu achei um corte muito colado, assim, muito junto às flores. Eu mesmo não gostei. Eu prefiro mais o da Blueberry Nova, que tá tipo misumenta. Tá bem fácil de preparar. É só separar um galho ou outro ali, o corte bem picotado. É, do tempo pra cá melhorou, né? Vem muito menos galho, vem mais essência. É, andando. Isso é. Melhorou bem. A Clamix não tá mais tão pecando assim, não. Eu achava o corte deles muito péssimo, sabe? É, vem muito galho, vem muita coisa... O único fumo que eu gostava mesmo, que ele vinha bom, era o Cosmopolitan. Que ele durava bastante, o corte era bem mais picotadinho. E essa linha nova da Mix, eu achei que ela tá bem mais melada. Sem comparações. Tipo, a Xixi on the Beach, que era, tipo, na minha opinião, um dos fumos mais secos da Mix. Nossa, que comparação. É, todas essa linha tá vindo assim. É. O corte ficou bom cortado mesmo. Passa a mangueira e dá nota pra fumaça e gostei. Bom, fumaça de Nacla Mix com o Niso. Eu acho que fica bom por ser fumo simples, dá pra colocar bastante em... Mesmo sendo um dos fumos simples, ele queima bem, sabe? Então o fumaça dele dá pra manter no muito fácil. Dá. Uma coisa que não acendeu muito bem ainda, né? O meu seria mais pra 7,5 que 8. Então, é que eu tô pensando mais daqui a pouco, tá ligado? Daqui a pouco eu acho que vai fazer mais fumaça. A gente colocou agora? É, tipo, começou a fumar na review, né? Deve estar o quê já? Com 5, 6 minutos? Tipo, 8 e 9 eu dou pra Fantasia, Starbucks... Mas eu falo assim... Manteve no 8, o máximo que pode chegar é pra mim é 8. É, o máximo é 8 mesmo. É porque, ó, por exemplo, a Tandinha faz uma porrada de fumaça, uma Fantasia faz uma porrada de fumaça, sabe? Tipo, pra mim é nota 9 mais, sabe? É, tipo, o fumo. Se pensar que é na fumos, sim, que a gente importa, na minha opinião, tipo, Fumar, Tangir, Starbucks, Fantasia é uma nota 9, meio que padrão. Isso é. Mas você falou 8 por tal, tá, tipo, bom, assim, sabe? Acho que deve dar uma diferença por causa do Calaud também, mas. Dá pra dar uma nota 8, sim. Dá pra dar. Mas assim, aquele negócio bem forçado pra 8, mas que fica bom mesmo, sabe? Fazer um mix com Miso hoje em dia, com Miso naquela mix, até com o alfaca você colocar no meio um pouquinho, sabe? Não muito. Vai fazer uma fumaça legal, sabe? Faz. No modo de preparo você consegue jogar uma fumaça. Fazer uma fumaça boa, manter o sabor e manter a duração da sessão. Agora, desse jeito que a gente faz, eu acho que mantém uma nota 8 pra qualquer tipo de fumo que você colocar. Aí se você colocar um fumo mais top, a nota vai aumentar, com certeza, né? E pra sabor, bicho, eu não sou muito chegado em pêssego, mas o mix em si ficou muito gostoso, sabe? Eu dou fácil 8,5 pro sabor. Pra sabor fácil. Eu dou uns 8, porque não sei, dá 8 cravado. É que pra mim, tipo, eu gostei porque ele me surpreendeu, sabe? Eu não esperava tanto no sabor assim.
Não, eu também não, mas eu acho que ele ficou muito doce, eu acho. Sabe o que é? Eu não acho que ficou tão doce assim. Tem fumo que é bem mais doce que ele, é, só sim. que ele não ficou um fumo tipo... Nossa, miso framboesa com blueberry fica muito doce. Ah não, isso é. É diabetes pro fumo. Mas fumar. Eu acho que ele ficou doce assim, você não vai conseguir fumar os dois rochas. Ah não, isso é, tipo assim, pra fumar um rocha ali entre, sabe, pra variar, cara, eu acho que merece muito, sabe? Merece muito respeito esse fumo. É. É sério, sabe? Eu dou um 8. Eu dou 8. Ah, vou manter 8 também, porque meio a mais, meio a menos, whatever. Sabor, eu achei. Agora misturou bem. Misturou bem? Ficou bem, tipo, padrão, assim. É. Não dá muito pra sentir muito um, nem muito pouco. Ainda que eu acho que o Orange Peach tá prevalecendo. Ah, não, o Orange Peach prevaleceu com certeza. Ele prevalece no final. Com certeza. No, bem tá finalzinho. Tanto no começo quanto no final, pra mim. Isso é. É, quando você para de fumar, ele vem aquele gosto do pêssego. Fica. É, mas, no geral, esse fumo tá merecendo um 8. No geral, tá merecendo um 8 mesmo. Fala mais aí, Ficha, não falou quase nada. Lógico. Dá a sua opinião. Ah, acho que ficou bom. Pô, falou? Também isso. Nada, tem que fumar, tem que fumar, né? É, acho que tá inclusão, né? Acho que me surpreendeu no sabor também, porque eu não esperava muito. Na hora que você falou do Orange Peach, eu nunca tinha fumado ele. Do Orange Peach sozinho. Com o Blueberry ficou legal também, essa mistura. Falei, nossa, deu uma diferença. Acho que se misturar com aquele Ice Raspberry Mint da Mix Nova também, acho que vai ficar bem. Fica massa, né? Deve ficar massa mesmo. Massa. Porque o Ice Raspberry... Dá uma quebrada esse Orange Peach. Dá uma quebrada mesmo. É verdade. Eu já fumei sozinho. Porque a framboesa, nossa, ela foi um gosto muito forte. Prevalece muito. Realmente. Fumaça 8 também? Fumaça 8. Gostou 8? Gostou 8. O legal é que ele tá fazendo bastante fumaça. Não sei se é por causa do calor, se é porque... Enfim. É, a combinação geral do negócio. A combinação geral. Ah, o setup. Né? Eu acho que isso. Tem... É, duração só, mas... Duração padrão, vale 40, 50 minutos. Dá pra dar um 8 aí. Em geral, 8. Média, 8. 8. Vamos para o seu final? Tá vendo? De boa, tá muito bom. Valeu, galera. É isso. É qualquer nóis. Pedido de mix, ou se vocês quiserem que continue com mix, ou faça algum outro fumo, ou alguma opinião aí, deixa nos comentários aí. Que ideia também sempre é bom, né? É. E se inventou um jeito massa de usar o Calau de ninguém tá sabendo, só você, compartilha, cara, legal. É, sempre bom. É. Nesse mundo, quanto mais informação, melhor. Um mix diferente também é bom. Eu preciso ser colaborador pra compartilhar a informação, né? Valeu, galera, até a próxima. Falou.